Elon Musk, o homem mais rico do mundo, publicou na sua conta no Twitter: trabalho remoto não é aceitável. Agora, será que esse modelo funciona para time de vendas? Será que equipes de prospecção conseguem, de fato, ser produtiva trabalhando de maneira 100% no home office? Será que o trabalho remoto, como Elon Musk disse, é fingir que trabalham? Gigantes de tecnologia estão deixando de lado o home office em tempo integral. Especialistas da Desco destacam a importância da gestão ativa do workplace como um dos novos modelos de trabalho. As maiores empresas de tecnologia do mundo estão deixando de lado o home office em tempo integral e adotando diferentes formas de trabalho em modelo híbrido. Nas últimas semanas, muitas das chamadas Big Tech anunciaram o retorno obrigatório ao escritório em determinados dias da semana. O Google, por exemplo, determinou que a partir de 4 de abril, os colaboradores devem comparecer ao escritório ao menos 3 vezes por semana. A Apple adotou uma abordagem gradual. A partir de 11 de abril, os funcionários devem trabalhar no escritório uma vez por semana e o número será aumentado para 3 vezes por semana a partir de 23 de abril. Tim Cook explicou ao The Verge que a medida tem por objetivo aumentar a interação entre os colaboradores. Mesmo com tudo que pudemos alcançar enquanto muitos de nós estávamos separados, algo essencial estava faltando no ano passado: um ao outro. Tim fala que, sem dúvida nenhuma, a chamada de vídeo cumpriu a sua função, né? Permitiu com que a gente diminuísse a distância entre nós. Mas, com certeza, existem coisas que simplesmente não dá para fazer via uma videochamada. A Meta, o antigo Facebook, e a Microsoft se anteciparam. O retorno ao escritório será feito a partir de 28 de março. Como a Microsoft vem declarando, o ajuste da jornada no modelo de trabalho híbrido será caso a caso, em livre negociação entre trabalhadores e seus gestores imediatos. Em um comunicado oficial, a empresa apontou que, com o modelo híbrido, pretende, entre aspas, dar aos funcionários mais flexibilidade, permitindo com que as pessoas trabalhem onde se sintam mais produtivas e confortáveis. A crise que assolou o mundo inteiro causou efeitos permanentes no mercado de trabalho, que teve que se adaptar rapidamente às novas circunstâncias e adotar, inevitavelmente, um novo modelo de operação em suas empresas, protagonizado pela implantação do home office. Por isso mesmo, uma tendência que corria de forma lenta e cautelosa teve que ser acelerada de forma exponencial em um único ano. O home office se tornou, então, o queridinho de muitos profissionais. Mas isso foi bom ou ruim? Precisamos analisar os dois lados, da empresa e dos colaboradores. Começando pelo lado das empresas, existe uma série de vantagens e desvantagens que vão influenciar no quão eficiente vai ser a sua operação. O primeiro problema diz respeito à cultura corporativa. Obviamente, é muito mais fácil uma empresa construir e manter uma cultura corporativa ou uma cultura organizacional quando os colaboradores têm um maior nível de convivência entre eles. A cultura organizacional é uma das mais importantes características que faz uma empresa crescer. De maneira simples, o que é uma cultura corporativa? São os valores e princípios que norteiam a atuação de uma equipe. Por exemplo, na minha empresa, a gente preza o cliente. O cliente está em primeiro lugar. Então, independente do que a gente vai fazer, a gente sempre vai tomar decisão norteando pelo que é melhor para o cliente. Outra cultura importante na própria Growth é estudar. A gente valoriza muito o aprendizado. Então, todo colaborador da Growth sabe que tem que dedicar uma parte do seu tempo, mesmo durante a tua jornada de trabalho, a ler, a estudar, a se desenvolver. Esses são princípios que norteiam a maneira como a gente se comporta. E quando chega uma pessoa, por exemplo, que não gosta de ler, ou que não gosta de estudar, ou que não busca se aprimorar, essa pessoa ela tem que se sentir estranha nesse ambiente. Porque a cultura corporativa ela é mais forte e ela mostra que esses são hábitos que a gente valoriza e que define a maneira como a gente promove, recruta e demite colaboradores. Agora, qual que é o grande desafio de fazer isso de maneira virtual ou dentro do home office? É que, como a convivência é diminuída, a gente não vê mais os hábitos, os costumes e a maneira como cada pessoa está fazendo. Depende muito mais dela manter esse espírito e manter essa cultura do que quando a gente está em convivência e percebe que esse é um hábito das outras pessoas. Outro desafio é a comunicação entre os colaboradores. Obviamente, a comunicação assíncrona, via Slack, via WhatsApp, via e-mail, ela é muito eficiente. Porque ao mesmo tempo que ela registra aquilo que você quer passar para frente, ela permite com que ela possa ser consultada a qualquer momento, o que não interrompe o trabalho que você está executando. Normalmente no escritório, quando você quer passar uma mensagem para alguém que principalmente está sentado perto de você, você já vai lá direto e fala com a pessoa. Já na comunicação assíncrona, não. Você mandou uma mensagem, quando aquela pessoa puder dar atenção para o que você quer falar, ela vai ler. Só que o que acontece? Esse nível de comunicação sem a fala ou até mesmo sem a interação presencial, ele afasta as pessoas e faz com que aquela proximidade que você consegue construir de um colega de
trabalho já não seja mais possível. Afinal, você só fala via vídeo sobre trabalho e só fala sobre assuntos profissionais. Quando você está no escritório, aquele tempo do cafezinho faz com que você consiga falar como foi o jogo do teu time, qual foi o filme que você viu no final de semana, aquela série que você está gostando mais. Isso cria laços e proximidade entre as pessoas, o que torna um pouco mais difícil de ser feito, principalmente quando você faz isso de maneira virtual dentro do home office. O que acontece? Obviamente, existem ferramentas que nos ajudam a melhorar essa comunicação. Algumas ferramentas que a gente até usa aqui na Growth é, cara, o próprio Slack, que é um software ali de comunicação, onde a gente troca mensagem entre os growthers, onde tem diferentes grupos, onde tem um grupo do time de marketing, do time de vendas, do time de entrega e tudo mais. O próprio Google Meet ou o Zoom, né, são ferramentas de videoconferência, onde você consegue fazer conferências entre uma ou mais pessoas, e ali você está trocando experiência, conversando e tudo mais. E além disso, você consegue gravar essa reunião para ainda ter uma base histórica podendo consultar, que, assim, de uma maneira ou de outra, isso vai ajudar a diminuir a distância. Mas não tem jeito. A convivência presencial, ela sempre vai ser muito mais forte. Bom, agora é o seguinte. O trabalho home office também tem suas vantagens. Em especial, a possibilidade de recrutar talentos fora da sua cidade. No passado, a gente só contratava quem morava na mesma cidade que a empresa estava. Agora não. Não existe mais fronteira. Eu posso contratar uma pessoa de qualquer lugar do Brasil. Aqui na Growth mesmo, nós temos pessoas espalhadas pelo Brasil inteiro. Eu tenho gente que, cara, mora em Mato Grosso do Sul. Eu tenho gente que mora em Minas. Gente que mora em São Paulo. Gente que mora no Nordeste. Isso, no passado, não seria algo que a gente iria cogitar. E essa pessoa consegue produzir muito bem, mesmo estando numa região diferente da nossa, e interage com todo mundo. É claro, né, que a gente abre mão da convivência e, vez ou outra, a gente tenta desenvolver eventos que façam com que essas pessoas venham para o nosso escritório. Mas, de qualquer maneira, existe uma possibilidade de recrutar talentos que no passado não estava disponível. Um estudo da Ergotron, com uma amostra de mais de 1000 trabalhadores em tempo integral, descobriu algumas estatísticas muito interessantes. Um total de 56% dos funcionários citou uma melhoria na saúde mental e uma melhoria do equilíbrio entre vida profissional, pessoal e mais atividades físicas. Os principais destaques do estudo incluem satisfação no trabalho. Continuar a abraçar a flexibilidade é essencial. A maioria dos funcionários, 88%, concorda que a flexibilidade do trabalho em casa ou no escritório aumenta sua satisfação com o seu emprego. Saúde física. O local de trabalho híbrido possibilitou aos funcionários recuperar a sua saúde física. 3/4 dos entrevistados, ou seja, 75%, afirmam que se deslocam com mais frequência e têm um estilo de trabalho mais ativo ao trabalhar remotamente. O equilíbrio trabalho-vida. 3/4 dos entrevistados dizem que seu equilíbrio entre vida pessoal e vida profissional melhorou como resultado do trabalho híbrido ou remoto. Embora alguns funcionários estejam dedicando mais tempo ao trabalho, se conseguirem encaixá-lo em outros aspectos da sua vida pessoal, eles dizem que se tira um efeito positivo de um melhor equilíbrio entre vida profissional e pessoal. Em 2021, 70% daqueles que trabalhavam em casa durante a pandemia relataram que as reuniões virtuais são menos estressantes e 64% agora preferem reuniões híbridas, de acordo com o laboratório OnLabs Zero. O desempenho pode aumentar em até 13% trabalhar em casa. Um estudo realizado por Stanford, que analisou 16 mil trabalhadores durante 9 meses, percebeu que os caras aumentaram em 13% a sua produtividade no home office. Esse aumento no desempenho se deu principalmente por dois motivos. Primeiro, porque eles conseguiram fazer mais ligações. Pelo fato de eles estarem num ambiente tranquilo, silencioso, eles foram mais produtivos ao telefone, aumentando a quantidade de minutos que eles ficavam no telefone. E segundo, porque esses caras ficaram menos doentes. Por consequência, eles conseguiram ter esse 13% de aumento. Nesse mesmo estudo, os trabalhadores também relataram maior satisfação com o trabalho, atribuíram uma taxa de mais de 50% de se sentir mais satisfeito por estar trabalhando remotamente. Pontos negativos do home office. Primeiro ponto que a gente tem que ter atenção é que em casa a gente tem uma tendência natural a se distrair mais. Eu, particularmente, eu vejo a minha casa como um lugar que eu quero descansar, que eu quero repousar, que eu quero assistir uma série, que eu quero aproveitar o meu tempo livre. Eu tenho cachorro, eu tenho filho, e tudo isso faz com que a gente se distraia com mais facilidade. Principalmente os nossos familiares, eles não entendem muito bem se você está no horário de trabalho ou se você está no horário onde você pode aproveitar o teu dia. Outro ponto que a gente tem que ter atenção é o que a gente chama de emprego duplo. Segundo o The Wall Street Journal, o maior jornal de economia do país, ele traz uma matéria onde ele mostra 6 casos de profissionais que trabalhavam em mais de uma empresa. Juridicamente falando, não existe nada que proíba o funcionário de trabalhar em mais de uma empresa. Só que o que acontece é o seguinte: se ele dobra a jornada de trabalho dele, ele vai ter uma tendência a ser menos produtivo nas duas jornadas. Outro ponto importante é que a maior parte das empresas não tem processos claros e nem mecanismos que alavancam a produtividade.
produtividade do colaborador. Como ela já não consegue alavancar a produtividade ou medir se ele está sendo eficiente ou não, fica simplesmente a sorte, saber se aquele cara vai trabalhar bem no home office ou não. A minha sincera opinião é que em vendas, em particular, a gente precisa criar cultura de performance. E cultura de performance, eu tenho três características que eu não consigo reproduzir 100% no home office. Primeiro, é a energia do time. Aquela comemoração de cada venda, poder tocar a buzina, tocar o sino, estourar uma bola, fazer cada um desses pontos faz com que o time valorize o resultado e com que cada vendedor esteja ansioso pelo próximo momento que ele vai ou tocar a buzina, ou estourar uma bola, ou tocar o sino. Segundo ponto é o aprendizado. Um vendedor, ele aprende muito com outra pessoa no time de vendas. Ele escuta a ligação, ele participa da reunião, ele consegue entender o que o vendedor que mais performa está fazendo de diferente dele. Eu sei que gravando é possível, eu sei que fazendo treinamento, roleplay, simulação online, a gente consegue melhorar esses pontos, mas é muito forte você poder sentar do lado de alguém que está vendendo bem e ouvir um pouquinho o que essa pessoa está fazendo de diferente. O terceiro ponto é o espírito de colaboração. Quando você está sozinho, você tem uma tendência a se preocupar mais com o teu resultado. Quando você está em time, você tem uma tendência natural a pensar como eu posso ajudar as outras pessoas que estão à minha volta a performar também. E nesse aspecto, novamente, via home office, se torna um pouco mais difícil essa colaboração. Na minha sincera opinião, o melhor modelo de trabalho é o modelo híbrido. A gente não pode abrir mão da convivência, mas também é muito bom para o colaborador poder ter um pouco mais de qualidade de vida trabalhando de casa alguns dias da semana. Por isso, é fundamental ter metodologia, ter estratégia, ter processo de vendas que vai garantir com que o teu time seja mais produtivo e performe mais, independente do ambiente que ele se encontra. Agora me conta, e na tua empresa? O que você está fazendo? Home office ou presencial? E qual dos dois você acredita que funciona melhor? Agora não tem jeito. O teu potencial cliente estando no home office se torna mais difícil vender para ele. Inclusive, uma excelente maneira de vender para quem está no home office é usando o LinkedIn. E aqui eu tenho um vídeo completo te ensinando a prospectar no LinkedIn, independente se o seu cliente está no home office ou no escritório.